Oi, eu sou Diniz Vieira e neste vídeo eu apresento para você uma oração poderosa para pedir que Jesus cure toda e qualquer doença do seu corpo. Esta é uma oração para dormir com Jesus, confiante de que Ele vai operar a cura e trazer a saúde que você tanto precisa. Para aceitar Jesus como seu médico nesta noite, feche os olhos agora. Respire profundamente, sentindo o seu corpo relaxar. Isso, sinta o seu corpo. E agora, por alguns instantes, fale com Jesus, dizendo qual é a doença ou qual é o problema que você gostaria que Ele resolvesse nesta noite. Agora simplesmente adormeça e deixe Jesus agir. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar, e junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo.
Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com Teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com a Sua mão poderosa e lavando com o Teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com Teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso. Eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia inclusive mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças. Eu sei que dormindo, o Senhor vai tocando com a Sua mão poderosa. Eu sei que dormindo, o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo, o Senhor vai colocando a Sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo, em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor, seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a Sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a Sua bênção, Senhor. Me concede a Sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em Suas mãos, Jesus. E eu sei que a Sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante, eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim.
Só que hoje, Jesus, eu preciso da sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com a sua mão poderosa e lavando com o teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso. Eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia inclusive mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças. Eu sei que dormindo, o Senhor vai tocando com a sua mão poderosa. Eu sei que dormindo, o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo, o Senhor vai colocando a sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo, em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor,
Seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a Sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a Sua bênção, Senhor. Me concede a Sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em Suas mãos, Jesus. E eu sei que a Sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da Sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim.
Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com Teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com Sua mão poderosa e lavando com o Teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com Teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso. Eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia, inclusive, mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças. Eu sei que dormindo, o Senhor vai tocando com a Sua mão poderosa. Eu sei que dormindo, o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo, o Senhor vai colocando a Sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo, em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor, seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a Sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a Sua bênção, Senhor. Me concede a Sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em Suas mãos, Jesus. E eu sei que a Sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente.
Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com a sua mão poderosa e lavando com o teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso, eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia inclusive mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças. Eu sei que dormindo, o Senhor vai tocando com a sua mão poderosa. Eu sei que dormindo, o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo, o Senhor vai colocando a sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo.
em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor, seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a Sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a Sua bênção, Senhor. Me concede a Sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em Suas mãos, Jesus. E eu sei que a Sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da Sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável,
tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com Teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com Sua mão poderosa e lavando com o Teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com Teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso. Eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia, inclusive, mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças. Eu sei que dormindo, o Senhor vai tocando com a Sua mão poderosa. Eu sei que dormindo, o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo, o Senhor vai colocando a Sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo, em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor, seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a Sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a Sua bênção, Senhor. Me concede a Sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em Suas mãos, Jesus. E eu sei que a Sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto.
Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com a sua mão poderosa e lavando com o teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso, eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia inclusive mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças.
Eu sei que dormindo o Senhor vai tocando com a sua mão poderosa. Eu sei que dormindo o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo o Senhor vai colocando a sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo, em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor. Seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a Sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a Sua bênção, Senhor. Me concede a Sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em Suas mãos, Jesus. E eu sei que a Sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da Sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz.
Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com sua mão poderosa e lavando com o teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Toca, Senhor, em toda a minha região sexual, nas minhas pernas. Toca, Senhor, nos meus joelhos, nos meus tornozelos. Toca, Senhor, nos meus pés, na sola dos meus pés, nos meus dedos, nas minhas unhas. Toca, Senhor, até no último fio de cabelo da minha cabeça. Lava, Senhor, com teu sangue misericordioso todo o meu corpo. Porque eu sei que Tu és poderoso, eu sei que o Senhor tem a capacidade total de trazer a boa saúde definitivamente para dentro do meu corpo. Eu confio em Ti, Jesus. O Senhor disse que todo aquele que tivesse fé poderia inclusive mover montanhas. E hoje eu estou aqui, Senhor, com toda a fé do meu coração, dormindo nesta noite, na certeza de que o Senhor há de operar a cura que eu preciso. Eu sei que dormindo, o Senhor vai curando todas as minhas doenças. Eu sei que dormindo, o Senhor vai tocando com a sua mão poderosa. Eu sei que dormindo, o Senhor vai resolvendo a parte deteriorada do meu corpo. Eu sei que dormindo, o Senhor vai colocando a sua presença milagrosa em cada célula do meu corpo, em todos os ossos do meu corpo, em todas as estruturas e trazendo a saúde perfeita, eliminando tudo aquilo que me impede de ser feliz. Toca, Senhor, seja o meu médico, Senhor, nesta noite. Ilumina, Senhor, a minha vida inteira. Eu me declaro nesta noite saudável. Eu sei que eu manifesto a saúde nesta noite porque eu confio, Jesus, que o Senhor está me concedendo este milagre. Me concede, Senhor, o milagre da cura. Que o Teu poder infinito invada esta casa nesta noite, trazendo saúde completa para mim e também para os meus familiares, para todos que dormem debaixo deste mesmo teto. Vem, Senhor, com a sua energia renovadora e renove todas as células do meu corpo, distribuindo a cura da cabeça até os pés. Me concede a sua bênção, Senhor. Me concede a sua cura definitiva. Tem misericórdia de mim, Senhor. Me ajude a receber o que eu preciso. Eu durmo nesta noite totalmente entregue em suas mãos, Jesus. E eu sei que a sua mão poderosa está aliviando todo o fardo que eu estou carregando. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus.
Nesta noite de sono, eu te saúdo, meu amado Jesus Cristo. Obrigado por estar aqui me ouvindo. Obrigado por vir até o meu quarto. Eu quero te agradecer infinitamente por todas as graças que o Senhor tem derramado em minha vida. Muito obrigado por eu ter um teto para morar. Muito obrigado por me fornecer comida diariamente. Muito obrigado, Jesus, pelo dinheiro que eu recebo. Muito obrigado pelo meu trabalho. E também muito obrigado por minha família. Todas estas coisas são muito importantes para mim. Só que hoje, Jesus, eu preciso da sua ajuda imediata na cura de todos os meus problemas físicos, mentais e espirituais. A tristeza me domina, Jesus, porque eu não tenho estado feliz carregando o peso deste problema de saúde. Este problema de saúde não me permite ser totalmente feliz. Por isso, Jesus, que esta oração é a minha ferramenta que eu uso nesta noite para pedir que o Senhor possa operar a cura no meu corpo, na minha mente, na minha alma. Toca em mim, Jesus, nesta noite, trazendo a cura. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes pastos, o Senhor me faz descansar. E junto às águas tranquilas, o Senhor me conduz e refrigera minha alma. Neste momento, meu Jesus misericordioso, me ajude a receber a tranquilidade, o alívio, a plenitude. Cura, Senhor, a minha vida nesta noite. Me dê a força necessária para eu seguir em frente. Eu te apresento nesta noite o meu problema de saúde, esta doença, e eu sei que em troca o Senhor vai colocar em minha vida a saúde perfeita. Eu sei que o Senhor vai operar como um médico nesta noite o meu corpo, eliminando tudo aquilo que não me deixa ser feliz. Me ajude, Senhor, a ter uma incrível qualidade de vida. Me ajude a sorrir de novo. Me ajude a ser feliz de novo. Me ajude a aproveitar os meus bens, a aproveitar a minha família, a aproveitar cada minuto da minha existência com um corpo saudável, tudo funcionando perfeitamente nele. A partir de hoje eu durmo, sentindo a cura profunda que o Senhor está enviando para mim. Eu sei que o Senhor vai fazer toda a mudança necessária. Eu sei que o Senhor tem o poder, Jesus, de curar cada célula do meu corpo. Toca, Senhor, neste momento e vai lavando com teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade presente na minha cabeça, no meu pescoço, nos meus ombros, nos meus braços, nas minhas mãos ou até nos meus dedos. Vai tocando, Senhor, com sua mão poderosa e lavando com o teu sangue misericordioso toda e qualquer enfermidade na região do meu peito, do coração, do estômago, da barriga, dos pulmões. Todo o intestino, Senhor, vai tocando neste momento e trazendo a cura necessária. Eu sei que amanhã, quando eu despertar, eu terei a certeza dentro de mim uma sensação verdadeira de que a minha cura foi concedida e que de hoje em diante eu sou uma pessoa saudável, curada e protegida pelo sangue misericordioso de Jesus. Thank you.